estado do Piauí. Foi mesmo ali que um tesouro se achou. Sob a pata estudiosa, Niete Guiton que ali chegou. Naquelas grutas e cavernas foi achando vestígios do homem americano. É coisa rara, é coisa rara, vale a pena conhecer Serra da Capivara. É coisa rara, Parque Nacional Serra da Capivara. A Serra da Capivara, de perto se pode ver uma riqueza de vestígios sem igual. É cultural e vale a pena conhecer. Estas figuras rupestres, gravadas muitos milênios atrás, elas nos falam dos humanos que viveram, também nos falam dos animais. É coisa rara, vale a pena conhecer Serra da Capivara. É coisa rara, Parque Nacional Serra da Capivara. Tesouro, patrimônio cultural, foi levantada uma grande construção, um aeroporto de porte internacional. Será de grande importância, riqueza para toda a região. Abre o caminho que o progresso vem chegando, eis aí o barulho avião. É coisa rara, vale a pena conhecer Serra da Capivara. É coisa rara, Parque Nacional Serra da Capivara. É coisa rara, vale a pena conhecer Serra da Capivara. É coisa rara, Parque Nacional Serra da Capivara.